Eu vou atirar, essa é minha vibe. E pinino é porque meu piru tá de hype. E pinino é. Pessoal, beleza? Que a gente mais um vídeo, galera, mais um vídeo de Point Blank, uma vez de Point Blank pra vocês. Dessa vez aqui estamos na Mistation, hein? Aquele clássico mapa aí, Deathmatch. E estamos de P90, cara, aquela clássica arma também, que foi um pouquinho esquecida aí, devido aos helmets que foi lançado aí no jogo. E vamos que vamos aqui no game, galera, vamos tentar aí dar alguns HS de P90, já que tá um pouco difícil, um pouco não, cara, tá bastante difícil dar HS de P90, devido a esse tanto de helmet que tem no jogo, cara. Quando você dá uma... Você tira um helmet, atira outro helmet em cima do helmet, e já é outro helmet em cima do helmet. Então vamos tentar aqui meter os pré-fire aqui mesmo. Vai ser full pré-fire o vídeo, ou não, né? Vou avançar aqui também. Vamos ver o que dá aqui no avanço. E vamos lá, galera. A P90, cara, foi uma das primeiras armas que eu comprei. De cash, na verdade, porque eu comprei de cash. Eu nem tinha título nem nada. E a P90 era uma arma que era muito, tipo, era o sonho de quase todo mundo quando upava, cara. Era pegar a P90, cara. Porque a P90 era full HS na época, né, mano? E agora... E ela ficou meio que esquecida. Os caras tudo bugado ali, mano. Olha, eu não consigo acertar o HS nem no cara bugado, mano. E a P90, cara, era uma arma muito OP, velho. Tamo quanto? Tamo 7/2. E de um tempo pra cá, ela tá lagou aqui, lagou aí. Lagou aqui, deu um travado aqui, fatal aqui no game. E acho que de uns anos pra cá, ela passou a ser pouco usada, mano. Por que, Juxo? Porque não tem condição, velho. É muito helmet, velho. É muito helmet. Ela é uma excelente arma, né? Sempre foi uma boa... Uma excelente arma pra dar HS, mas infelizmente os helmets do jogo fudeu a P90, mano. E o que prevaleceu? A AUG, né, cara? Porque a AUG, quando você não dá HS de AUG, pelo menos você tira muito dano no peito, né, velho? Você peita bastante de AUG. O dano da AUG é muito bom e também o recoil da AUG, cara, é muito bom, velho. Você, às vezes, aguenta o dedo e se você tiver com o título certo, a mira nem treme, velho. Já a P90, não, né, cara? A P90 você tem que controlar bastante o recoil e a taxa de disparo dela. Senão, a mira sobe que nem uma presa, uma pipoqueira, cara. A mira sobe lá em cima e a porra toda. Já tem um brother ali, ó. Vamos tentar dar uma... Mano, tô muito ruim, cara. Vamos peitar, mano. Vou ter que peitar, cara. Não tô conseguindo nem citar um HS, mano. E vamos que vamos. Tamo 9/5. Já perdemos aquele nosso frag que tava da hora no começo do game. Mas vamos tentar melhorar agora. Vamos dar aquela avançada marota aqui. Sempre visando os crânios, né? Foco na cabeça. Mano, eu só consigo acertar HS. Olha isso, cara! Meu Deus do céu, mano! Só consigo dar HS se eu tiver com um scope assim, velho. Se eu tiver sem a mira, parece que eu não consigo dar HS, mano. Que merda é essa? É que você é ruim mesmo, Deus. Eu sei, brother. Eu sei que eu sou ruim mesmo. Foi um HS ali, já foi uma assistência ali. Os caras estão me peitando ali, insano, mano. Ô, louco, meu. Um de vida, clã. Um de vida pra nós, clã. Ah, mano, vamos lá. Tamo 12/7, um frag bem bosta. Vamos tentar aí, pelo menos, ficar em primeiro. Será que dá pra ficar em primeiro, cara? Só se a gente imitar, né, mano? Mas os caras estão de algo aí, só no peito aqui, mano. Vamos peitar também. Ah, deu assistência, o cara roubou meu kill, mano. Pegamos mais um aqui. Tem mais um ali, ó. Vai dar a cara ali, ó. Mais um ali também. Vamos lá, vamos focar no game agora, hein, clã. Vou jogar focado agora, não vou nem falar muito, hein. Não vou nem falar muito agora, tô focado, hein. Olha o helmet, cara. Nossa, deu dois barulhos de helmet aqui pra mim, mano. Você é louco, P90. E deu assistência também. Meu Deus, cara. É sacanagem, mano. Pegou helmet também naquele cara, velho. De trás, aquele que tava de roupinha do sexo aí, de coelhinho, mano. O foda da P90 é isso, cara. É muito helmet, mano. Peitei mesmo. Ai, tá trolando. Vamos lá, 15/9, clã. Cara, ainda sei jogar de P90, mano. Vou voltar às minhas origens de P90, cara. Mas eu curtia também bastante a P90, a MCS, mano. A MCS também era muito boa pra... Em relação ao recoil dela, velho. Recoil da P90 MCS era OP, mano. Olha isso, mano. Não tem como jogar de P90, mano. Só dá helmet, velho. Finalmente um HS, mano. Eu tiro todos os helmet. Dá um HS, ó. O bagulho da P90 é isso, mano. É pré-fire, ó. O bagulho da P90 é pré-fire, mano. Sempre foi pré-fire. Já imaginou se a P90 tivesse um dano muito bom, velho? Ela seria muito roubada, velho. Porque ela tem uma taxa de disparo bem alta, né? Se ela tivesse um dano bom, velho, ia ser roubada pra caralho, mano. Olha esse cara, velho.
Olha esse cara, mano. Tentou, segurou. Ele segurou o dedo sem dó mesmo, mano, em mim, velho. Gastou as 30 balas loucão, mano. Você é louco, P90. Vamos por aqui, ó. Olha o cara loucão lá, ó. Dá um tape nele. Dá só uma bala, hein. Só uma bala agora, hein. Só uma balita. Ah, mano, nas costas. Clebinho show, levou nós, hein, clã. E vamos que vamos, tamo 19/12 já. Um frag bem bosta, né? Mas é a vida da P90 é essa, clã. Ultimamente é só helmet, mano. Só helmet. Dá pra matar? Dá sim, velho. Dá pra matar sim, velho. Você mata um aqui, outro ali. Você peita um assim, ó. Ou então morre que nem eu vou morrer pra esse cara. Ah, não, cara. Finalmente, mano. Tirei o helmet de DHS. Pega um no peito assim. Pega mais um no peito assim, ó. Toca no peito mesmo do cara. Dá uma mirazinha aqui, um scope, dá uma assistência pro cara aqui. Pega mais um ali. Pega mais um aqui. Pega mais um aqui. Dá um prefire aqui, louco. Já volta aqui que nós tá com 3 de vida. Ai, vai matar o brother ali, bota. Boa. Já vamos virar aqui, ó. Entrando no prefire do cara aqui, ó. Matando o peito kill. E vamos que vamos, damos 26/13. Já vamos tentar fazer 30 kills. Ah, não vai dar pra fazer 30 kills, mano. Mas a gente vai fazer um fragzinho bom. Deu pra gente brincar de P90 aqui no game, cara. Como vocês viram, velho. Deu muito helmet no jogo, velho. Muito helmet mesmo, né? Pouco não, velho. É muito mesmo. Já vamos avançando aqui. E acabou o game, clã. Galera, uma coisa também que eu quero lembrar que fudeu a P90 também é o uso de macro, velho. Porque antes você controlava a mira da P90 muito top. Você só dava aqueles, naqueles cliquezinho bacana, né? Aquele cliquezinho, 3 cliques, tá. E hoje tem um macro também que fudeu a P90, cara, que ela tá muito roubada. Porque você coloca o macro e ela fica com zero recoil, velho. A mira dela só sobe e desce, mano, com o macro que os caras fizeram. Fizeram não, cara, que os caras já tinham esse macro bem antes, né? Mas os caras começaram a usar bastante esse macro, que fode também bastante o game, cara. Então é isso, galera, vídeozinho maroto, espero que tenham curtido o vídeo, cara. P90, gameplay, não matei muito, mas deu pra gente brincar e deu pra gente dar uma nostalgia de P90, que fazia muito tempo que eu não jogo de P90, velho. Eu tô voltando agora a jogar bastante o jogo. Espero que tenham curtido o vídeo, se gostou, deixa aí seu comentário pro nome do clã que vocês querem, que vocês... acham da hora pra fazer um clã pra nós jogar um CFzinho aí. É nóis, tamo junto, valeu, falou, um abraço, até o próximo vídeo e fui, clã. Deixa seu like, é muito importante, seu like, é nóis, valeu!